Oi aí, meu povo, já almoçamos aí com a Grace. Nós estava agora mais um casal feliz aí que adquiriu o calefator aí na Monte. E nós estávamos compartilhando com eles os nossos momentos de lareira. Vocês também tiveram lareira já. Daí o cara aquele dia disse pra mim: não, Diniz, mas se tu acha um profissional bom que faz uma lareira, eu falo: meu irmão, isso de 100 tu acha um. E quantos 99 choram com aquela fumaça que volta? Uma cheia. Na nossa época de lareira, homem, quando o trem começava a esquentar, enquanto aquele fogo tava bom. Nós fazíamos um vídeo com o lápis e olhava a lareira, mas mandava no celular de mensagem pra ficar cheio. E aí trancava aquele trem, daqui a pouco dava um vento contra, pum, a casa, ninguém se enxergava, mas todo mundo chorando de felicidade. Aí todo mundo para debaixo das cobertas e eu abria as portas para sair a fumaça. Congelava tudo de novo. Não, a Marta eu já nem pegava ela, eu só lambia, ela tinha o gostinho do salame. Eu chamava ela: vem aqui, meu salamito. Vem aqui, minha copinha. Agora não tem mais. Mas gente, olha, eu vou falar para vocês: Rio Grande do Sul, Paraná, Santa Catarina, quem não tiver um calefator, ou uma lareira, ou uma forma de se aquecer, isso não é vida. Sabe, a noite ela gela, tu sabe que o frio, eu acho por isso que o europeu ele é mais triste. O frio deixa a gente... Cara, alegria lá em casa, eu chego no inverno, eu faço de tardinho um foguinho. Quando a Marta vinha do serviço, rapaz, aquela casa quentinha, tu sabe que isso ajuda até na felicidade, claro. Ela já bota daí, ela bota, não vem com aqueles casacão, já bota uma roupa melhor, já brilha os olhos, a gente é muito mais feliz. Gasta um pouco, ó, investe na felicidade de vocês. Tô brincando, mas é. E claro que isso também faz parte, Grace. A felicidade não é só tu comprar aqui. Tu tem que comprar, por isso que a gente tenta indicar para as pessoas coisas boas. Tu tem que comprar uma coisa numa empresa séria. Porque senão, aquilo também vai se tornar uma frustração. Porque a gente sabe que tem coisas boas e tem coisas que não são tão boas assim. A gente sabe que tem calefator Monte e tem outros calefatores, né? E um monte o senhor garante, né? Eu garanto, mas é. Tanto que hoje, para eles, nós estávamos explicando. Eu tive o prazer de entrar dentro da fábrica, de ver como é feito, desde a pintura, tudo por dentro. Antes de montar, ele é todo pintado com uma tinta que vem importada, de alta temperatura, tinta que... Bom, aqueles produtos que a gente tem lá, que a gente mete fogo e fica lá fora no tempo, aquela churrasqueirinha pequenininha, como é que tu chama ela? A Francis Malman. A Francis Malman. E então pensam com carinho, não só no bem-estar da família. Eu falei para eles, têm criança pequena, isso foi um fator para nós também, né? Diminuiu aquele negócio de gripe e coisa e tal lá em casa, por causa da umidade, a coisa sempre quentinha. Os piá ficavam ali, né? Sequinha, cara. Isso tem o seu valor. Tá bom, meu povo abençoado. E aí, fora que tu não tem aquele cheirinho de salão. Multiplica, Senhor, que riqueza.